aqui é a luta do povo lutando, né? Batalhando, a ponte tá ruim, tá chegando o inverno. A gente chegou, seu Pereira aqui, e olhou aqui, né? E veio ajudar nós estamos muito gratos com isso, né? E graças a Deus estamos aí. Tava difícil o acesso? Muito difícil, a ponte já quebrada, puto buraco, né? E agora, essa é uma parceria da comunidade aqui dos povoados, juntamente com a prefeitura? É, a parceria da prefeitura com o pessoal da comunidade, né? Interior, muito povoado para cá, 16 povoados, né? Precisa do caminho, precisa da ponte. Estamos aqui na luta. Isso aqui é uma ponte que a comunidade já vinha cobrando, entendeu? A recuperação dela. É, conversamos com o presidente da associação, passamos a demanda para o presidente Ivo, para o Thiago, e de imediato eles autorizaram que a gente fizesse a recuperação dessa ponte, tendo em vista que esse ramal, que essa estrada, beneficia várias comunidades, né? E que é uma estrada que não pode ficar cortada em função que é um dos meios que a comunidade tem para escoar sua produção. Eu estava até chamando isso aqui PPC, porque é uma parceria da prefeitura com a comunidade, né? E acredito eu que isso aqui é o início de várias outras parcerias que vai vir. Porque a partir do momento que a comunidade, junto com a prefeitura, começa a fazer esse tipo de parceria, as coisas conseguem, a gente consegue resolver em uma agilidade maior. Aqui a gente está entrando com material, o prefeito Ivo autorizou de imediato que a gente comprasse material, junto com o comandante Thiago. E a gente veio na comunidade, fizemos o levantamento. É, ontem fui com ele em várias comunidades, visitando as comunidades, convidando. E hoje estamos aqui com pessoas de várias comunidades, aqui na parceria com o município. Isso é muito importante. Tá, essa estrada aqui também ela vai acontecer alguma recuperação nela? Nós vamos fazer um melhoramento nela. Nós estamos esperando já a caçamba e uma carregadeira que vai estar vindo para cá. Hoje a gente vai finalizar esse trabalho aqui. A partir de terça-feira nós já vamos fazer a outra ponte, que fica logo aqui em seguida, e fazer com que isso aqui, os companheiros tenham o direito de ir e vir com segurança, né? O importante é justamente isso, a segurança que essas famílias vão ter a partir de agora passando nessas pontes, que de fato, realmente, precisava ser feito esse reparo que está sendo feito. Música.